ponta direita, cruzamento para a área, tentativa de cabeça, conseguiu o cabeceio, não exatamente como queria o Bruno Mota. E a arbitragem tá dando mão, tá dando pênalti. Autorizada a batida pro gol! Preocupação do Darley. Autorizado o Vila, cruzamento é fechado. Neto Mora pra fora. Ganhou legal a batida pro gol, pra fora. Marlon Freitas, vem cruzamento pra área. Luiz Otávio, pra fora. Bruno José dominou, escapou. Tá parando o jogo. Bandeira marcando falta dele. Murilo levantou a cabeça, vem bola pra área. Saiu de soco, tirou Rafael Santos. Manda pelo meio o Juninho. Vem cruzamento na área pro Richard antes dele. Chega, faz o corte, Lucas. A bola volta. Ramon, ele bate pro gol. Defendeu.